Que a Juliana Bond é uma mulher bastante inteligente não é novidade para ninguém. E desta vez ela voltou a falar sobre assuntos que ela considera bastante importante. Ela disse tudo, sem papas na língua. É verdade, pé de pano. Sem mais delongas, vamos ver o que ela disse aí. Riqueza para nós e pobreza para vocês. É assim que trabalha o socialismo no Brasil, viu, gente? Não se engane. A pauta é muito bonita, é bacana, mas não funciona. Você pode ver, influenciador e político que fala sobre socialismo, ninguém vive socialismo. Todo mundo vive tirando dinheiro de pobre e o que eles gastam, às vezes, em uma viagem é o que o pobre leva a vida toda para ganhar. Nunca pegaram um ônibus na vida. Então, gente, não existe socialismo. Infelizmente, as pautas é muito bonita e o amor e a romantização da pobreza, mas não funciona, gente. Dá nojo desse povo hipócrita, hipócrita que vive tirando dinheiro de pobre e pregando essas pautas horrorosas. Não existe. Fico indignada. Riqueza para nós e pobreza para vocês. É a... Então, ela desabafou e disse tudo o que pensa. O que você achou do que ela falou, pé de pano? Eu gosto muito da Juliana Bonde. Você gosta muito dela, pé de pano? Eu também gosto. Mas e você que assiste esse vídeo? Você concorda ou discorda do que ela falou? Deixe sua opinião nos comentários, quero saber. Curta e comente este vídeo para mais pessoas ficarem sabendo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.